Fala aí galera, beleza? Aqui é o Nir e hoje trazendo pra vocês mais um vídeo. E dessa vez aqui é a nossa segunda parte do detonado de Naruto Shippuden e Ultimate Ninja Storm 3. Pessoal, eu melhorei um pouquinho aqui a qualidade do vídeo da Escape, tá? Eu fiz o meu possível. Bom, beleza, agora a gente tá aqui no controle do Naruto, certo? Bom, esse vídeo aqui vai ser muito curto porque eu já vou ter que sair do PC, tá? Mas eu vou fazer pra vocês aqui uma parte básica, acho que umas três lutas, ou seja, eu vou cortar todas as cenas que tiver no jogo. Bom, a gente vai ter que fazer uma missão aqui, tá? Na missão pra esses dois caras, a gente tem que achar o que mesmo? É um item que eles vão vir pra gente achar. Só que é tão óbvio onde que é. Tá até mostrando pra gente. Então vamos pegar o item. Tá. Nós temos aqui a missão. Tá aqui o item, certo? E vai pegar aqui a comp da gaiola de passarinho. Acho que é companhia, sei lá. Ok. Agora vamos estar lá entregando pra eles. Bom, aonde que tá esse... Eles? Eles estão lá no portão de Konoha, tá? É bem por aqui. Só vocês verem pra onde eu tô indo. Ok, vou andando aqui. Galera, tem uma teoria. Não sei se vocês concordam comigo. Mas quem souber aí me explique, tá? Se eu ligar a EasyCap no meu computador, eu tenho que ligar na TV ou jogar ela direto? Quem souber me responda, tá? Porque se for assim, nosso canal tá resolvido, galera. Vai ter um vídeo por semana. Eu não tenho que trazer meu Xbox pra outro lugar. Tá? Então, beleza. Já chegando aqui, eles já vão aceitar o item. E o okay, que? Agora a gente tem que ir lá pro Ramen Shirako. Mas se eu não me engano, isso vai ter uma missão. Não, é lá direto pro Ramen Shirako mesmo. Então vamos andando aqui. Bom galera, gostaria de saber se... Como tá pra vocês verem os meus vídeos. Se o áudio tá bom. Eu dei uma seguida no meu vídeo anterior. E o áudio ele mudava toda hora, velho. Tipo, uma hora tava bom, outra era pra médio, outra era pra bom, outra era pra médio. Isso eu não gostei muito não. Eu pensei seriamente em fazer outro vídeo, mas como eu tô com um prazo muito curto pra ficar aqui nesse PC, eu resolvi deixar. Mas talvez eu até regrave esse vídeo, galera. Talvez. Bom, descendo aqui a gente já vai estar encontrando aí o Ramen Shirako. Quer comer ramen? Aí a gente vai estar. Não, acho que vai estar encontrando aqui o Kiba, se eu não me engano. O Kiba ele vai falar, tá. Ele vai explicar lá, se nada ele é mais Hokage. Ou agora o Danzo é Hokage e tudo mais. Vai explicar isso aí pra vocês. Vou ignorar, porque eu já expliquei que vai acontecer, já dei spoiler pra vocês, né? Então o Danzo, ele vai lá pra cúpula dos 5 Kages. Lá onde vai ocorrer a reunião de todos os Kages para eles tomarem uma atitude contra a Akatsuki. Bom, Naruto, aí lá, quer dizer, lá o Danzo tinha dado ordens para o Uchiha Sasuke morrer. Naruto, não, eu não vou deixar o Sasuke morrer não. Eu vou atrás lá do Danzo, eu vou convencê-lo a perdoar o Sasuke. Então agora a gente tem que ir lá para a mansão do Danzo, certo? A mansão, não, mansão Hokage, é onde a Tsunade fica. Pra quem não sabe onde é só me seguir que eu vou estar falando. E me seguir é tá certo. Quem não souber o caminho, tá explicando ali na seta, tá pessoal? O caminho não é o mesmo do Naruto Storm 2, por causa que a vila foi totalmente reconstruída por causa da no Pain, né? Eu não vou estar pegando os itens porque não é necessário. Aqui é só pra mostrar a campanha do game pra vocês. Não tem por que eu ficar fazendo frescura. Vai por aqui. Olha o Inoshi e o Chioza. Então beleza, vamos virar aqui. Chegando aqui, a gente tá quase chegando já, pessoal. Só subir umas três escadas e já era, não, duas. É quando tiver uma mulher andando, uma mulher tipo com um pano lá empendurado. Sabe aquele chefe que usa tipo um negócio pra não se sujar? É mais ou menos isso. Aí a gente já tá chegando lá, porque eu sou a mulher. O jogo tem bastante loading, pessoal, mas o loading até que é útil pra quem tá começando na série Naruto, assim, porque tem bastante dicas. Eu posso até assemelhá-lo com o Resident Evil 6, que é a mesma coisa, no loading mostra dicas. Aí o Yamato fala, onde está indo Naruto? Aí ele fala, o Naruto fala,
Eu vou lá falar com o Danzo e vou impedir dele lutar com dele quer matar o Sasuke. Aí o Yamato fala, então você tem que passar por cima de mim. Bom, vamos lá. Eu nem mostrei pra onde tem que fazer. Vai logo, não tenho tempo pra ficar vendo essas coisas. Vamos lá. Vocês vão ter isso aqui. Vocês vão clicar aqui em inventário aberto. Aí a gente tem aqui a parte do inventário do herói e lenda. Coloquem no lenda, que é bem melhor que o herói, tá? Depois clica aqui iniciar batalha. Aí vai começar a batalha aqui da gente contra o Yamato. Capitão Yamato. Yamato Daicho. Acho que é assim que falou Naruto. Bom, galera. Pode parecer que eu tô falando por cima nesse vídeo, mas não. Tô falando ao vivo. É porque eu uso programa diferente para narrar o vídeo e outro para gravar. Porque tá dando bug lá no programa da Skype, então tô tendo que usar o Camtasia para gravar o áudio. Já que meu PC, o XP, ele só grava 1 minuto de áudio. Tem que usar o como é que é mesmo? O Camtasia mesmo. Mandei aqui um Rasen Shuriken no Yamato. Eu vou apelar nisso aqui bastante agora. Yamato é fácil mesmo, pode apelar. Tô sem chakra, deixa eu deixar ele imobilizado ali. Rasengan. Não, tô sem substitution. Tá, pra usar substitution, pra quem não sabe, é o LT. É o LT mesmo. Vai, vem cá, vem. Aí, Rasen Shuriken. Enganei ele. Ah, mas não deu. Ah, não deu ainda. Que cagada, velho. Mano, eu preciso derrubar até mesmo o muro mais espesso. Bom, procurem sempre quando você é lutando usar ultimate jutsu pra acabar com a luta, tá? Aí libera o que eles chamam de fator secreto. Ó, a conquista que ganhei. Essa conquista você tem que finalizar uma batalha com um ultimate jutsu, tá? Então beleza, a gente vai liberar aqui o Naruto no modo Eremita, que é o modo Senin. Lembrando, quem já tiver o Resident Evil, tá certo, né? O Naruto Generations, você já libera alguns personagens, inclusive o Naruto no modo Kurama. Não, Naruto no modo Senin, é, Senin. Tá dando lag na minha, na, no, na, no programa aqui da EasyCap, cara. Eu vou começar a usar o Virtual Dub pra gravar. Acho que é só o último que vai dar lag mesmo. Tá, o Yamato falar. Você não deveria bater nos seus superiores, Naruto. Isso é errado. E blá blá blá. Tá travando aqui o programa. Não sei por que tá travando isso aqui. Quem souber me responder também vai ajudar. Apertar o B aqui. Será que também tá no vídeo pra vocês ou será que tá só pra mim aqui que eu tô jogando? É que eu não. Eu tô mexendo pelo programa da Skype. Eu não tô jogando pela TV mesmo. Eu vou até mudar pra TV agora, achei que eu não ia ter problemas quanto a isso, né? Então vou mudar aqui pra TV. Ah não, voltou já. Vai pela parte aqui da onde tá o Sasuke, né? Da Taka. Aí o. Resumindo essa cena, o Tobi vai falar. O Danzo vai estar na cúpula dos 5 caras. Aí ele. Quem é o Danzo? Um dos caras que estavam responsáveis pela missão dada ao Itachi de matar seu clã. Aí o Sasuke, ah, Danzo, eu vou matar ele. Aí Naruto, enquanto isso, Naruto foi lá com o Kakashi e com o Yamato atrás do Raikage para impedir a execução do Sasuke. Bom, eu vou ir até a parte da luta contra o Raikage e vou parar esse vídeo, tá? Então aqui tem a recuperação de saúde. Bom, quando vocês estiverem com HP baixo, vocês podem estar indo até o Ramen Ichiraku. Lá vocês podem estar recuperando o seu HP inteiro. E também de todos os personagens de suporte que estará com você. Nossa, por que tá dando lag? Ah, tá mostrando aqui pra vocês o menu. É assim, pra quem não sabe, o Start. Aqui no cronograma do Mundo Ninja tem as nossas batalhas. Talvez quando acabar o modo história, eu faça um guia pra você estar achando as páginas perdidas desse modo história. Eu vou fazer, ah, eu não vou fazer só das três fases extras. Não, as duas fases extras que tem no jogo. É do Sasuke, o Sasuke lutando com o Tobi e também ele lutando com os Zetsu. Nossa, que droga, por que tá dando lag, velho? Tá dando lag no Xbox agora, não. É no programa, na EasyCap. Então beleza, aí o Naruto fala.
Tá, ele pega o Sasuke, por favor, não mata ele. Aí o Naruto fala, não vou te perdoar por você não perdoar o Sasuke. É, não, é basicamente isso. Aí fala, você não vai tocar um dedo no Sasuke, aí eles vão lutar. Bom, o Raikage, ele é bem forte. Galera, pensando mesmo, vou fazer até a luta do Madara contra o Naruto, porque é coladinha as lutas mesmo. Aí dá pra fazer mais um monte pra vocês. Bom, o vídeo hoje vai ser bem curto mesmo, galera. Talvez eu nem consiga subir ele pro YouTube hoje. Porque eu já tenho que ser do PC. Vamos dar aqui contra o Raikage, então. Rasengan. Odama Rasengan. Odama Rasengan é só você fazer o ninjutsu normal, mas segurar um pouquinho o B. Que ele já faz. Tá dando um lag, velho. Nossa, o Ezekap, galera, o programa dela é muito ruim. Eu vou até dar start aqui pra ver se para esse lag maldito. Aí, galera, beleza, eu vou colocar meu canal na TV mesmo, tá? Na TV não dá lag. Tá tenso de jogar aqui. Então, só um momento, pessoal. Ah, não, voltou. E toda vez que eu vou fazer, volta. Tá, espero que não dê. Se der de novo, vou pro canal da TV. Vou sair do PC. Vou usar aqui o Rasen Shuriken, já acaba com essa luta agora. Futou um Rasen Shuriken. Ah não, eles viu. Vendo, vou pegar lá ele e vou mandar um Rasen Shuriken por trás. Aí. Ah! Eles viu, tá parecendo o raio dourado de Konoha, toda hora desvia. Pronto, o lag me prejudicou aqui no jogo, velho. Que bosta. Tá, morra, Raikage. Futou um Rasen Shuriken. Morra. E assim a gente ganha do Raikage. Agora é contra o Tira Madara, o suposto Tira Madara. Né, vamos estar com ele agora, vamos montar com ele agora. Bom, basicamente, o Naruto não vai conseguir convencer o Raikage. Aí o Kakashi e o Yamato desistem. Aí eles vão ficar num lugar por um tempo. Por causa que tá muito frio, não tem como eles voltarem numa hora que eles estão. Aí o Tobi parece para atacar. O Naruto e o Kakashi e o Yamato. Aí o Naruto termina lutando contra o Tobi. Que no caso é o Tira Madara. Tá, isso não é spoiler. Isso foi revelado no... Após a luta do Sasuke e do Itachi, tá? Isso foi no Naruto Storm 2 ainda. Vamos ignorar aqui então. E já vai direto pra luta do Tobi e do Naruto. Vamos lá agora pro inventário do herói. Porque aqui eu tenho mais item, né? Basicamente. Então vamos aqui iniciar a batalha. Bom, galera, em questão de combo, só tenho uma dica pra dar pra vocês. Uma dica pra você conseguir mais combo, é no caso que eu uso. Você aperta, por exemplo, três vezes o B, aperta o faz o Dash Chakra, que é o Y e o A, faz mais três vezes o B, e vai fazendo isso aí até se conseguir fazer combo, até o acabar o substituição do seu inimigo. Tá, galera, eu vou dar um pause, agora sim eu vou mudar pro outro canal, cara. Tá dando lag, eu vou estar perdendo a luta e vou passar vergonha no vídeo. Tá, entradas. Aí, veio, pronto. Agora sim tô jogando, dá pra jogar sem lag. Ok. Nossa, olha o drible que eu dei nele, velho. Vocês viram? Caramba. Aí, isso que eu tô falando, galera. Bate e faz o Dash Chakra. Bate e faz o Dash Chakra. Eu consegui 25 combos. E se você não conseguir com o combo que o jogo permite? Então a gente tem que fazer esse esquema aí. Fazer aqui o Rasengan. Segue espiral de chakra, cara, que tradução ridícula. Futon Rasen Shuriken. Tá, eu tô ficando exaltado aqui jogando pro Naruto. Eu vou fazer aqui o tilt. Bom, uma coisa que todo mundo me pergunta, como eu jogo com os amigos meus, é como faz o tilt. É você jogar o analógico esquerdo pra algum qualquer lado, de preferência pra frente, e com o gamepad, que é as setinhas. Acho que é as setinhas que é o gamepad. Aí vocês apertam o B. Aí ó, eu fiz o Dash Chakra ali. Se eu estivesse no modo biju, eu teria feito o Rasen Shuriken. Eu vou ganhar dele aqui com o Rasen Shuriken. Aí, ganhei. Matamos aqui o Madara. Não, não matamos o Madara. No jogo sim, né? Mas ele não morreu. Foi só uma luta mesmo.
Rank S, eu só cheguei Rank S até agora. Pensar que eu chegava Rank B. Tá, a gente vai agora liberar o Tommy. Quando a gente voltar com ele. E ok. Bom, galera, acabando essa parte que eu já vou até encerrar o vídeo, porque já tá bem longo até. Eu tinha gravado um vídeo de 10 minutos, deve estar ficando longo, sei lá. Mas enfim. Tanto que ele vai ficar cansado, cheio tanto com Madara. Na verdade, no anime, o Yamato fez uma casa de madeira. Aí lá eles acamparam. Então, galera, o que a gente vai esperar na próxima parte desse detonado? Luta Hack Slash do Sasuke contra todo mundo, contra os feudais, né? Os... como é que é mesmo? É os... como é que é? Ah, esqueci, é os samurais, samurais feudais. Então aí vai ter Hack Slash. Então vai ser bem legal, galera. Então não perca. Vai ser talvez na semana que vem, eu não sei. Então, ok. Só tem que esperar acabar essas cenas aqui. É, agora vai ser Hack Slash. Então essa parte aqui eu vou deixar pro próximo vídeo, certo? Então, galera, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Se ficou ruim o áudio, ou se eu não comentei muito no vídeo, me desculpem mesmo, tá? Porque esse aqui é um jogo de luta, é difícil você comentar e ao mesmo tempo jogar. Então eu espero que vocês entendam, galera. Então é isso aí. É, deixem a sua avaliação, que é super importante. O canal ele começou tão bem, cara. Tinha bastante visualizações. Depois ele foi perdendo tudo, por causa que eu fiquei off por um tempo. Eu lamento muito por isso, mas eu quero recuperar essas visualizações. Eu tô até usando placa de captura, galera, pra melhorar aí os nossos vídeos. Eu trouxe até um jogo de Wii, cara, Resident Evil, todo fã quer jogar. Pra trazer mais visualizações pro canal. Então eu espero que vocês cooperem, galera. Dê um favorito aí, se inscreve no canal, comenta, dá um gostei. Porque fazendo isso vai chegar no feedback dos seus inscritos, aí mais pessoas vão ver esse vídeo. Certo? Então, galera, é isso aí. Até a próxima. E falou, galera! Fui!